Fala galera, Guilherme Wolf na área trazendo mais um vídeo para vocês, dessa vez um complemento para o outro vídeo que eu já trouxe sobre a atualização de Halloween. É galera, eles anunciaram mais duas coisas agora oficiais que estarão nessa atualização de Halloween. Entre elas, a dificuldade Pesadelo e dois fantasmas novos. E aí, ficou curioso? Então se inscreve no meu canal, Caçador de Fantasma. Deixe o seu like, compartilha com seus amigos, me segue na Twitch para acompanhar as minhas lives, seja membro do canal para ganhar benefícios exclusivos e cara, se você gosta de conteúdo de Phasmophobia, jogos de terror ou jogos diferentes, porque eu estou planejando trazer outras coisas aqui para o canal também, galera, aqui vocês vieram para o lugar certo, aqui eu falo de forma direta e rápida tudo o que você precisa saber, ok? Então bora lá, sem mais delongas. Bom, meus queridos, no vídeo anterior eu trouxe falando ali que o criador, né, o DK Nighter, jogou com outro youtuber, né, algumas partidas de Phasmophobia e falou alguns detalhes ali que eles estavam planejando pra essa atualização agora de Halloween, que, galera, eu suspeito que vai sair no mesmo tempo que foi no ano passado, lá pro dia 29, finalzinho de outubro, certo? Mas eles podem lançar antes e surpreender, vamos ver, né? Ele disse que sairiam algumas coisas novas, né, e no vídeo anterior eu falei pra vocês que eles estavam planejando uma dificuldade mais alta, né, fantasmas novos, algumas coisas do horror 2.0, galera, vou relembrar vocês o horror 2.0, né, entrando aqui no Trello oficial, né, de desenvolvimento do Phasmophobia, eles planejam novos eventos de fantasmas, um reformulamento total nos eventos de fantasmas já existentes, alucinações, novas salas de morte, novas animações de morte e adições e reformulamentos nos sons no geral. Esse é o pacote do horror 2.0, galera, que eu já falei no canal aqui que eles estão refazendo o Phasmophobia depois que entrou um artista e um desenvolvedor novo na equipe, beleza? Para esse update de Halloween, nós teremos aqui quatro coisas principais e algumas coisas, alguns detalhes a mais, né, galera? Eles finalmente citaram que vai rolar mesmo, teremos a dificuldade Pesadelo, certo? Como eu falei no vídeo anterior. Teremos dois novos tipos de fantasmas e duas coisas que ainda não sabemos o que será, certo? E algumas coisinhas adicionais, geralmente tem a ver com gráficos, com implementação ali contra bugs, alguma coisa assim, galera. E uma coisa que ele falou que eu achei bem interessante, ele tinha falado que eles planejam dar objetivos para as pessoas que morrem, né? Para os investigadores ali que morrerem, não ficar só ficar jogando objeto na galera ali, ficar trolando e tal. Eles planejam fazer alguns objetivos. Não sei se vai vir nessa atualização, mas é algo que eles estão em mente e seria bem bacana. Então temos aí a dificuldade Pesadelo e dois novos tipos de fantasma. Eis que então o artista ali posta essa foto que você vai ver agora. Bum! Tá lá? É, galera, temos aí dois fantasmas novos, como vocês podem ver aqui na esquerda, ó, embaixo de Mylin. Só que agora, com a reformulação do jornal, a gente só consegue ver um fantasma por vez, né? Você clica ali no fantasma na esquerda e aparece a descrição dele na direita. Então, na direita, eles deixaram apenas um. The alguma coisa. Vamos tentar ler, porque esse aqui tá mais difícil do que o outro. Eles realmente fizeram certinho agora a questão ali de apagar, de borrar, né? Os outros fantasmas, né, que foi o Goryeo e o Mylin, a gente conseguiu ali decifrar algumas coisinhas, né? Mas vamos lá. Esse aqui vai ser o alguma coisa. E me parece que a primeira letra é um J. As pessoas na internet estão achando que é um J, tá bem parecido com um J. Você pode ver aqui com o Jin, né, de exemplo. E vamos lá para o que ele faz, né? O Tananã foi reportado a imitar Tananã ações. Imitar as ações de, talvez, do fantasma? Imagina? É um fantasma que ele imita as ações de outros fantasmas. De repente ele começa a jogar um monte de coisa, você acha que é um poltergeist, na verdade não é, né? De repente ele imita um Revenant, já pensou que desastre? Então, o Tananã ataca para confundir. Aí estavam se especulando que aqui no final está escrito The Prey, que é a presa. Ataca para confundir a presa. Então será que vai rolar caçadas fantasmas, né, fakes? Eu acho que não, galera, porque aí ia ficar muito fácil de deduzir que seria esse fantasma, né? Mas pode ser que tenha alguma coisa a ver ali com a questão de imitar, né? Ele confunde os ataques específicos de alguns fantasmas. Vamos ver, né? A força dele, né? Tananã, tananã, vai ficar bravo e iniciar um ataque. Tananã, tananã. Olha só, então se você fizer alguma coisa, ele vai iniciar um ataque. Então ele vai entrar ali pra categoria ali do Banshee, do Demônio, né? Olha só que interessante. Fraqueza. D. Tananã vai interagir
bastante com o ambiente, certo? Então, olha isso, se ele vai interagir bastante com o ambiente, vai ficar bravo com alguma coisa e iniciar um ataque do nada, e ainda vai imitar, galera, esse aqui vai ser um fantasma bem difícil, hein? Principalmente se for nessa dificuldade nova, né? De pesadelo. Putz, que eu quero muito ver, que eu já expliquei pra vocês, que eles estavam planejando não só deixar o fantasma mais agressivo, mas ficar mais difícil ainda de você descobrir quais são as evidências, tá? Pra ele a gente vai ter evidência MF nível 5, Spirit Box e temperatura baixa, certo? Outra coisa, galera, as pessoas estão falando que pode ser que seja The Jester. The Jester, que é basicamente como se fosse um bobo da corte, digamos assim. Aí você fala, mas o que que isso tem a ver, né? Tem a ver com a parte ali de imitar. Bom, galera, tem um outro jogo que chama Forewarned, que é um jogo ali de tipo Phasmophobia, só que ali no Antigo Egito, você tem os demônios ali no Antigo Egito. Lá nós temos um tipo de fantasma que imita a aparência dos players. Aqui vai ser diferente. Ele vai imitar, acredito eu, que a ação dos outros fantasmas, tá? Vai ser um fantasma ali que ele vai copiar a ação de outros fantasmas. É o que eu acredito. Não faz muito sentido ele copiar a ação dos jogadores, né? Então, sendo The Jester, talvez, né? Porque Jesters são conhecidos por fazerem mímicas, né? Mas chutando alto aqui, galera. Porque você pode ver ali que nos outros nomes de fantasmas nós temos nomes mesmo, né? Específicos, né? Poltergeist. Nomes específicos. Só que tem um porém, galera. Esse novo fantasma, ele tem o The. Ele tem o O na frente. E o CJ, que é ali o designer artista do Phasmophobia, ele disse que esse O na frente vai ser muito importante, porque ele realmente vai ser um fantasma diferente dos demais. Por isso que ele precisa do O na frente. Ele não é um goryeo, ele não é um demônio, ele é O tananã. Então vai ser um fantasma aí muito interessante. Já o outro fantasma, a gente pode ver aqui que o nome dele parece que é bem maior, mas nós não temos nada ainda, galera, nada concreto. E basicamente o vídeo é esse, gente. Saiu essas novidades aí, eu vou ficar atento, vou trazer mais novidades pra vocês assim que saírem, mas já fica aqui o meu aviso, pode ser que aconteça o que eu falei no outro vídeo, pode ser que eles falem aqui alguma coisa do horror 2.0 ou essa questão dos objetivos para a galera que morre na partida, certo? Vamos ver. Até o Halloween ainda tem muito chão pela frente. Então, se você não quer perder as atualizações, aproveita, deixa o seu like, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos, me segue na Twitch para acompanhar as minhas lives, seja membro do canal para ganhar benefícios exclusivos e, galera, pode comentar aí embaixo aí o que vocês quiserem, se vocês tiverem alguma dúvida, se vocês quiserem debater. Qual fantasma vocês acham que é, na verdade? Comentem aí embaixo pra gente ter essa discussão saudável, porque o jogo, depois da atualização Exposition, ele rejuvenesceu, ele deu uma revitalizada show de bola, galera. E é isso aí, muito obrigado pela sua visualização e nos vemos no próximo vídeo. Valeu!